Fala galera, mais vídeo aqui no canal para vocês. E nesse vídeo aí eu vou botar um monte de música, vibração, volume, som que o Scooby não gosta. Porque ele não gosta de gato, não vou dar spoiler, só de gato. Daí tem mais que não gosta, fica assim, ó. Repara que minha boca tá suja aqui, ó. Tá suja. Tá comendo uns negócios. Então, partiu pro vídeo. Só bora. Let's go. Foi. Voltei. Começando pelo primeiro som que ele não gosta, que é o de gato. Cara, o Scooby, ele tá indo. Ó, gente. Casinha. Ó, gente. Oi, gente. Primeiro, não deu certo. Cara, eu acho que não tá funcionando porque eu não tô me escondendo. Sai daqui. Ele tá querendo. Tá até me mordendo. Sai daqui, Scooby. Foi o vídeo do Léo mexendo no X lá. Cara, que é moinho, do moinho. Agora o Léo vai pra lá. Cara, hoje ele tomou banho. Olha que coisa linda, coisa linda. Eu vou deixar ele entrar. Mas, gente, ele tá soltando muito pelo. Vocês não tem noção? Ele tá soltando muito pelo. Daí não tem condição de ficar ali no colo, mas ele é um bebê. Cara, que situação dele. Tentando me morder. Nossa, cara. Ele tá que tá hoje. Nossa. Meu Deus do céu. Não dá, cara. Eu tenho que ficar mexendo aqui. Ele vai me mexendo. Daí não dá. Ai. Meu Deus do céu. Meu Deus. Ah. Barulho de cachorro chorando. Ai, meu Deus. O Scooby tá muito apertando. Tá apertando demais. Casinha. Ai, meu Deus do céu. Ó, aqui, ó.
ouvindo uma coisa? Tá ouvindo nada, né? Sabe por quê? Porque esse foi o vídeo, espero que tenha gostado. Se inscreve para mais vídeos aqui no canal. E compartilha com seus amigos, se inscreve no canal do Léo. Deixa o seu like e se inscreve no canal. Tchau, galera! Tchau, galera! Tchau! Tchau! Se inscreve no canal e deixa o like. Se inscreve no canal para ter aquele apoio, né? Então... falou!